Eu na altura estava a pensar em tirar o curso de treinador, né? E era uma das exigências que tinha para poder frequentar o curso, né? Então, também como sempre tive a vontade de terminar pelo menos até o 12º, né? E surgiu essa oportunidade, foi isso que me fez regressar aos estudos, né? E concluir o 12º. Acabou por ser muito fácil para mim, né? Acabava os treinos, as aulas normalmente eram ao final do dia, né? A maioria dos futebolistas profissionais ou treinamos de manhã e de tarde, né? Então final do dia para nós há sempre aquele horário livre e eu pude fazer nesse horário e muitas vezes fazia em casa, também podemos fazer online. Dá-nos muitas ferramentas para podermos concluir, só não concluir quem não quer. Vemos muitos jovens que às vezes têm o sonho de jogar futebol, mas descoram muito, muito cedo já os estudos, né? E depois acabam por nem se tornar grandes profissionais. Têm que regressar se calhar à escola e ter um outro tipo de trabalho que pelo menos o 12º agora exige. A maioria dos jogadores, eu também quando comecei, estudava, depois começou o futebol a tomar muito mais interesse, né? Então acabei por descurar os estudos, né? Só depois de uns anos é que tu vês se calhar preciso. Então, mas quanto mais cedo se calhar te ver, melhor, né? Tá sempre salvaguardado. Continua ligado ao futebol através do treino, sendo treinador, por isso tenho me preparado já nessa parte. Já que se essa porta não se abrir logo do imediato, né? É uma coisa que eu tanto quero, mas às vezes por um motivo ou outras coisas, às vezes não acontece na altura que a gente quer, mas tenho também e tentado ver outras soluções na minha vida. Não, eu já pensei em pôr o final da carreira desde que cheguei aos 30 anos, né? Então, a cada ano que passava, as minhas performances e os clubes começavam sempre a acreditar em mim e também eu acredito, se calhar que é possível continuar, vou continuar continuar a me sentir bem. Estou numa fase em que não sei se daqui a uns meses me dizem, epá, acordei e já não me apetece jogar. Então, tipo aquela coisa assim, né, que vai acabar por acontecer, mas nesse momento ainda não ponho isso em questão. Estou, né, a adorar treinar, gosto de jogar futebol, ainda quero sentir a adrenalina de poder festejar mais vezes e ganhar, que é bom. Né, sinto muito bem nisso e espero continuar assim durante mais um tempo.